Opa, aqui é o Zago Tatu, beleza? Tudo legal com vocês? Me perguntaram aqui como é que a gente faz para pegar umas fontes bacanas na internet, né? Então você vai entrar ali no dafonte.com, bacana? Ele vai carregar o site do Dafonte, ele vai aparecer dessa maneira aí. Então você vai ver alguns modelos ali de letras já, para você poder dar uma olhada. Olha só, aqui tem os estilos, né, das letras. Tem muita letra bacana, tem letras para todo tipo de trabalho que a gente quer, entendeu? Aqui na realidade o que você vai usar, ó, essa caligrafia, manuscrita, escolar, né? Então você clica nela, ela já vai te mostrar os modelos de letras que tem, né? E na realidade o que está escrito aí é o nome da letra, entendeu? Se está escrito Hello, é porque é o nome da letra é esse daí, entendeu? Aí o que você vai fazer? Você vai clicar ali para você poder ver os outros modelos, né? Para você encontrar algum tipo de letra bacana que te interesse, né? E ao teu cliente, né? Você pode clicar em manuscrito, que o pessoal está usando bastante hoje em dia. São aqueles tipos de letra que parece letra de médico, né? Algumas tem outras letras normais também no meio, mas tem bastante letra bacana aí, tá? Você pode ver que é infinidade de letras muito grandes, entendeu? Olha só o tanto de páginas que tem aí no caso. Cada página aí tem em torno de 20, 25 letras, né, diferentes. Aí você vai escrever o que você quer, entendeu? A frase que o teu cliente pediu, você vai escrever nessa caixinha aí certinho. Vai colocar ali, coloca em 200, né, para aparecer bastante, para você não ter que ficar trocando de página muito rápido, entendeu? Porque são 314 páginas na realidade. Aí você vai vir aqui, né, e clicar nesse botãozinho para ele enviar para o site e voltar já te mostrar escrito como que é que vai ficar naquela letra que você escolheu ali. Olha só que bacana, beleza? Então tem muito tipo de letra, às vezes é bom até a gente escolher para o cliente uma quantidade de letras e já colocar num papel separado para a pessoa não ficar muito em dúvida na hora, né? Essas aí são letras mais quadradas, né, para algum tipo de montagem que alguma pessoa quiser, né? Tem bastante estilo bacana, só letra de forma e tipo de máquina de escrever, né? O pessoal está usando também muito esse estilo. Então você tem uma infinidade de modelos de letras para você poder usar. Legal? É só você ir clicando para você poder ver o que vai te interessar mais, o que é o que o teu cliente quer na realidade, entendeu? Então, a partir do momento que você vai mostrando para o seu cliente, ele já vai definindo o que ele vai achar bacana para tatuar na pele dele. Então, frases, né, são coisas muito particulares de cada um. Eu, na realidade, eu gosto de passar esse site para a pessoa, para o meu cliente, e pedir para ele ir lá em caligrafia ou então em manuscrita, né? E escolher, né? Eu explico dessa maneira que eu estou explicando aqui, eu explico para eles, para que eles possam escolher já o tipo de letra que eles querem, anotar o nome da letra ou então dar um print, né, para trazer para eu poder usar. E na hora eu vou fazer a montagem certinho para tatuar na pele do cliente. Então, como você pode ver, é uma infinidade de letras aí, de estilos, né? Todos gratuitos, você pode baixar para o seu computador a hora que você quiser. É muito fácil de baixar, tá? Você vai instalar no seu computador a letra, ou se você não quiser instalar, você copia daí mesmo, entendeu? Tá? Se você for instalar, você vai simplesmente escolher o tipo de letra que você quer, vai clicar aqui em baixar, certo? Ele já vai aparecer no cantinho esquerdo ali do seu monitor, você clica ali e procura a pasta onde ele gravou. Olha só, chegando ali você vai achar ele, você vai pedir para descompactar, entendeu? Porque ele vem o arquivinho zip, né? Então ele já vai descompactar, vai fazer a pastinha ali, você dá dois cliques nela, pega as fontes, copia, entendeu? Dá um Ctrl C, você copia, aí você vai pegar lá no seu diretório C, no seu computador, vai na pasta Windows, e aí você vai achar a pastinha que está escrito fontes, você clica nela e aí vai abrir. Aí você só dá um Ctrl V, que é o colar, na realidade. Ele vai colar e já instala automaticamente essa fonte no seu computador gratuitamente para você poder usar a hora que você precisar novamente, tá? Então vamos abrir lá o nosso Photoshop agora, certo? Deixa eu fechar aqui que eu estava fazendo uma outra montagem. Aí você abre uma página, legal? Você vai lá pegar a sua ferramenta de texto, vai clicar ali, vai lá em cima naquele quadradinho e procura essa fonte que você escolheu. Por isso que é bom você marcar o nome dela, tá? Para você poder achar ela mais facilmente. Eu não estava lembrando aqui muito bem. Ela começava com PH, parece. Deixa eu ver aqui. Vou achar aqui já, para a gente poder
já grifar ela e começar a escrever o que a gente quiser usando esse tipo de letra. Olha só, pra você ver que bacana. Facinho, a letra já é minha, já está no meu computador gratuitamente e eu posso usar ela a hora que eu quiser. Então, na realidade, como essa letra aí está grande, ó, você tem que ir aqui na ferramentinha de texto e aumentar o espaço, né, na vertical entre linhas, né? Você coloca ali uma quantidade de números ali que fique bom, né? Um pouquinho maior do que o tamanho da letra, né? Então, você vai colocando aí para você testar, para ver se ficou bom. Aí é só guardar para lá. E aí, ó, tá pronto, ó. Entendeu? Você pode usar a letra a hora que você quiser no seu computador para qualquer tipo de trabalho que você for fazer. Beleza? Então, você viu que não tem dificuldade nenhuma. A gente pode usar qualquer letra que a gente quiser. E se você mostrar para o seu cliente lá, ele vai escolher a letra que ele quer, vai tirar um print lá, você vai ver o nome da letra, você procura no site a letra. E como você pode ver, agora ficou fácil, não é mesmo? Você estando no curso de tatuagem expert do Zago Tatu, agora ficou fácil você aprender, porque é só perguntar que eu te ajudo. Legal? É isso aí. Um abraço do Zago Tatu, galera. Grande abraço. Até mais. E ó, se curtiu, curte aí, se inscreve no canal. E qualquer coisa, pode entrar em contato comigo. Se quiser fazer o curso comigo também, esteja à vontade. Pode entrar no meu site, tem o link abaixo aí. Deixa um joinha nesse vídeo aí. E é isso aí, galera. Grande abraço para todo mundo e tamo junto.